hoje foi mais corrido. Gente, hoje eu devo. Ó, são. São 3h50. Falta 5 minutos pra eu sair pra buscar o Arthur. Mas eu queria falar uma coisa antes de buscar, porque eu não consegui fazer tudo que eu queria. E depois ele quer ficar falando. Gente, eu não deixo mais. Ele tá naquela fase que ele quer falar e ele só quer falar besteira. Enfim. Mostrar pra vocês. Eu não lavei o negocinho da grade. Gente, eu manchei essa forma. E eu tô deixando só pra isso. Não sei qual dos produtos que eu coloquei de molho manchou toda a forma. Mas o meu negocinho que tinha aqui tá vazando toda a água. Então não dá mais pra deixar de molho aqui. Então tô colocando aqui. Mas eu deixei só pra isso. Aí hoje eu coloquei num Vesel Power Fusion. Mesmo, eu, não tá muito sujo, então acho que vai limpar. Eu já era pra ter tirado dali, tá? Porque eu reparei que ele tá oxidando. Mas eu vou lá buscar ele. Na hora que eu voltar, que ele estiver comendo a fruta dele, eu tiro. Não vai fazer diferença, 10 minutos. Enfim, eu limpei a cozinha hoje. Até já guardei, eu acho. Onde eu fui, gente? Eu acho que eu guardei. O sabão de coco, eu limpo sempre os armários com sabão de coco. E o a coifa, a parte de cima... Pra quem é novo aqui, eu limpo com removedor. Ele fica bem brilhosinho. Aí, só essa parte aqui que eu, hoje eu só coloquei detergente, vejo, Power Fusion e água quente. E aí, gente, é só basicamente passar um pano molhado e um pano seco pra brilhar. Eu limpei tudo, gente. Eu tô... Limpei correndo. Mas a minha vida tá corrida demais. Tá difícil, gente. E aí, agora eu vou lá buscar ele. E vou... Tô com o aspirador aqui no meio do caminho, que eu queria... Eu pedi pro Belinho aspirar o aspirador, uma escavadeira, né? Eu pedi pra Belinho aspirar o sofá hoje, gente. Eu preciso começar a delegar umas coisas, sabe? Pedi pra ela me ajudar. E ela tava ali sentada no sofá. Falei, ah, Belinho, enquanto eu lavo a louça, você aspira pra mim. Eu aspiro todos, né? Só muito. Ai, gente, eu preciso aprender também que não é todo mundo que faz igual. Ela aspirou tão rápido que eu falei, meu Deus, ela não aspirou nada. Mas enfim, né? Ela já tá grande, ela precisa começar a ajudar em algumas coisas. Ela já ajuda, cuida da Mel. É, enfim, quando o robô aspirador termina de passar, aspirar, ela coloca ele pra passar pano. Alguma coisinha ou outra ela já tá fazendo, né? Mas tem coisa que eu preciso aprender também, né? Que nem é todo mundo tá aqui no meio do caminho. Eu quero aspirar também o negócio. Eu sempre, toda terça-feira eu faço isso. Eu aspiro o robô aspirador por dentro. Porque ele fica com muito pó, sabe? Então eu dou uma bela de uma limpada nele. Então, aí tem uma pessoa que tem uma vida muito difícil. Oh, Jesus. Enfim, gente, vou sentar aqui 3 minutos. Eu já falei 3, então tem só 2. Pra fazer umas coisas no Insta, eu passei a tarde inteira fazendo uns negócios do curso no computador. E aí, gente, eu não... Ah, e também preciso ainda hoje subir o vídeo pra vocês. Enquanto eu tava limpando a cozinha, eu fui subindo ele no YouTube, porque ficou um vlogão de 30 minutos, então voltem lá pra assistir. E aí eu preciso rever, eu sempre coloco ele na televisão e vou assistindo enquanto eu vou fazendo alguma coisa, pra ver se não ficou nada na edição. Sempre fica alguma coisinha, gente. Sempre passa alguma coisinha. Aí eu subo lá de volta no YouTube e coloco de novo, entendeu? Então eu vou ver se eu libero entre hoje e amanhã. Então se vocês não viram o último vlog, volta lá que ficou de 30 minutos. Eu fiquei fazendo essas coisas do curso e me atrapalhei todinho. Aí eu vou por falar no curso, gente, tá tendo promoção no Dia das Mulheres... De valor, nossa, de módulos que... Tem alguns módulos que são bloqueados, então eles estão liberando... Bloqueados não, você paga a parte, né? Aí eles estão liberando promoção, liberando módulos e no valor também pro Dia das Mulheres. Então vou deixar o link aqui pra vocês se inscreverem no grupo VIP do WhatsApp, que é porque muita gente falou que tem interesse, então vou colocar aqui porque já aproveita a promoção. Eu não tô lembrando de data próxima, assim, que tem... Data comemorativa, né? A próxima é Páscoa, eles não vão fazer nada de chocolate. Então, eu acho que não vai ter promoção por... Ah, tem o Dia do Consumidor, mas aí eles vão fazer junto, né? Porque é Dia das Mulheres e Dia do Consumidor é pertinho, né? Que é dia 15. Inclusive, eu tô postando várias promoções no Insta da Magalu, porque a Magalu já tá com várias promoções por causa do Dia do Consumidor. É isso, gente. Deixa eu correr aqui que a vida tá corrida.
Banheiro limpinho por aqui. Ainda tá secando. Ai, já tá tudo ok por aqui. Vamos atualizar vocês dos produtinhos que eu uso. Que eu tô usando, né? Eu gosto muito desse limpo. Esse aqui é meu preferido. Ele é uns R$ 7, mais ou menos. Nossa, eu amo ele, mas às vezes não tem no mercado. Normalmente eu compro no macro e às vezes não tem. Aí uma vez eu comprei esse UOL. Deixa eu ver se eu não. Ah, tem, calma aí. Ainda tem, então não gostei. Desse aqui. Banheiro branco é assim, a gente vai testando. Não gostei do Cif também. Não gostei do Veja. O Veja é o mais caro que tem. Não vi diferença. E aí eu comprei esse peso que ele é cloro. Ele é em gel. Não gostei. Ele é muito difícil de sair desse pouquinho aqui. Ainda tem aqui um pouquinho ainda. Esse aqui acabou. Esse aqui eu gostei. Uau! Que ele é líquido, mas o meu preferido é o Limpol, tá? Porque eu passo nos cantinhos da pedra. Tem uns amareladinhos que não saem, tá vendo? Mas, no geral, saem, sabe? Então, o estado do pano, gente. Preciso comprar paninho desse. Enfim. O Sapolia, eu uso o Sapolia ou Cif, que eu gosto de lavar o box. Primeiro eu passo uma camada de Sapolia e depois enxago e passo o Ajax. E aí eu acho que o box fica bem limpinho, tá vendo? Não fica manchinha nele. E aí eu vim, gente, eu ponho no vaso. Enfim, o meu Sequito, vocês sabem qual é o Sequito? É aquele de borracha. Quebrou. Aí eu sequei o chão com esse aqui, mas, gente, não deu muito certo, não. Fica bem molhado. Eu vou ver quanto custa aquele Sequito, porque ele até que me durou essa última vez. Mas ele, aquela borracha dele quebra muito fácil. Meu quebrou o cabo dessa vez. Eu vou ver no mercado, porque eu preciso de um. Não vou esperar chegar, mas só se eu ver no Mercado Livre, né? Porque a Shopee demora um pouquinho. Mas até que demorou, acho que eu vou esperar pra ver pessoalmente. Não sei. No começo eu achei difícil, depois eu achei que até que secou, mas ele tá bem molhado. Enfim. Me digam aí, gente, que produtinho vocês usam. Vou lavar os outros dois banheiros. E já era, gente. Dia de lavar banheiro é só o que eu consigo fazer na hora que o Arthur tá na escola. De manhã, eu fiz um monte de coisa também. Mas não, essa semana eu não vou fazer muita coisa porque o Pedro começa segunda. Então vocês vão ver eu com muita coisa não. Amanhã eu não vou limpar vidro, porque amanhã é dia de limpar vidro. Não vou fazer essas coisas não, gente, pra eu sujar na segunda. Tô com muita coisa na minha cabeça pra ficar esfregando o vidro pra sujar. Até, né, pra passar o final. Eu até queria pra passar o final de semana com eles limpinhos, né? Mas eu tô com muita coisa pra fazer, então não está dando. Digam aí, gente, o que que vocês usam por aí de produtinhos que são bons? Outro banheiro limpinho. Gente, não é que eu gostei de secar com esse aqui, só que aí o que eu vou fazer? Ele é bem baratinho na Shopee, acho que ele é uns R$ 39. Vou comprar um outro só para o banheiro. Eu acho até que vai ficar mais barato que aquele de borracha, porque aquele de borracha, ele marca. Não dá pra ver. Lá no fim, eu tenho que ficar passando Cif. Porque ele, do lado, ele não é borracha. E aí você passa ele nos cantos e ele vai marcando o azulejo. Deu pra ver? Olha lá meu sabão pra fazer a manutenção no banheiro escondido. Vocês conseguem ver um risquinho lá na parede? Então. E aí, gente, eu gostei. Vou comprar outro. Aí vou deixando só pra banheiro. E um só pra. Que eu não gosto de secar banheiro, né? Depois eu vou deixar o paninho de molho na água sanitária, que eu acho que banheiro é banheiro. Se bem, gente, que a gente no dia a dia passa. Sei lá, gente, o que vocês fazem por aí? Não sei, porque eu sei que era só pro banheiro, entendeu? Então não sei se eu vou deixar um paninho. Vou lavar bem, né? Não sei. Como é que vocês fazem por aí? Mas se não, eu compro outro, porque esse mop é muito bom e é bem baratinho. Eu tenho resenha dele aqui no canal. Mas eu vou deixar o link aí pra vocês também. Se bem que tem uma vez que eu olhei, tava indisponível. Se tiver, gente, eu deixo pra vocês o link. Porque ele é bem baratinho e ele é bem bom. Então, vou me acostumar com ele, porque é bom que ele passa bem nos cantinhos. Thank you.
quinta. Temos um lixo aqui atrás. Um cabelo todo arrepiado. Tô precisando fazer um negócio lá de novo, gente. Urgente. Mas eu vou deixar fazer só no final do mês. Porque aí fica perto do aniversário, sabe? O cabelo fica bem bom. Vocês estão ouvindo o barulho da chuva? A gente já tava até esperando parar de chover pra gravar. Porque não tava dando pra falar. Aí eu sentei aqui agora. Tô sentada aqui no computador. Olha o tamanho da garrafa, André. Vai buscar água. E um potinho que alguma coisa ele comeu. Eu coloquei aqui em cima pra levar lá pra baixo. Mas ele coloca água aqui dentro. E a gente enche todas as garrafas, né? E é isso, gente. Já limpei aqui em cima. Faltam uns minutinhos. Aí eu gosto... Algumas coisas eu gosto de fazer no computador. Tem dia que eu levo ele lá pra baixo. Mas a maioria... Nossa, tá muito chuva, né? Não sei nem se vocês vão me ouvir. A maioria das vezes eu sento aqui. Porque essa cadeira é bem confortável, sabe? Quando eu fico, eu preciso comprar alguma coisa pra colocar o computador em cima. Eu acho que aos poucos eu vou, não vou precisar muito dele, sabe? Porque a maioria das coisas do curso, a maioria não, tudo dá pra fazer pelo celular. Mas eu tenho umas coisas que eu gosto de ver grande. Não sei se vocês me entendem. Então, eu gosto de acessar no celular. Tipo assim, preencher coisa. Eu odeio preencher... formulário, tipo assim, quando você vai se cadastrar nas plataformas, você tem que preencher umas coisas. Igual uma última aí, eu preenchi só três coisinhas, mas tem umas que preenchem bastante coisa, sabe? E eu gosto de preencher no computador. Mas tudo dá pra fazer pelo celular, sabe? É costume mesmo. Eu preciso comprar algum suportezinho pra colocar no colo, sabe? Porque, se bem, gente, o Arthur fica querendo digitar. Eu não sei quando vai passar essa fase dele. Espero que logo. Eu não sei, por enquanto eu vou trabalhar aqui mesmo, porque é bem confortável ficar aqui no computador, sabe? E aí, por enquanto eu vou ficar aqui umas horinhas. Eu também não fico muito, gente, porque não dá muito tempo. Eu tenho, o quê? Meia hora. Talvez amanhã eu não vá fazer muita coisa, e aí eu vou me dedicar mais a isso à tarde, sabe? Não sei nem se eu vou gravar pra vocês amanhã. Porque o pedreiro ficou de começar segunda. Talvez, gente. Talvez ele mande, gente. Essa blusa é meio ruim. Começar a quebrar a segunda, porque ele não terminou lá onde ele tá fazendo, né? O André falou que acho que ele vai mandar a gente pra já vir quebrar, porque acho que não é ele que quebra, ele só finaliza, sabe? Então, talvez comece a segunda. Então, gente, amanhã eu não vou lavar quintal. Ah, gente, também que eu vou lavar quintal. Se fosse hoje, já tava chovendo. Entendeu? Ela fazer faxina. E assim, quando o dia que tá chovendo assim, aí eu deixo pra lavar no final de semana. Como tá muito calor, a Arthur adora lavar quintal, né? Então, quando tá chovendo, eu deixo pra lavar no final de semana. E aí faço outra coisa, tipo assim, tá precisando limpar minha despensa. Sempre tem alguma coisa pra gente fazer em casa, mas, gente, eu não vou fazer nada amanhã. Primeiro que eu tô toda enrolada com esses negócios aqui. Eu quero criar uma página no Pinterest, sabe, gente? Eu quero fazer um monte de coisa, tô cheia de ideias. Mas, então, por isso, primeiro que segunda-feira vai começar a sujar tudo. Então, não adianta ficar fazendo faxina, né? Mas se fosse eu, sem me empreender, sem inventar moda, eu limparia. Vocês me conhecem, né? Mas eu não vou inventar moda, não. Preciso convencer o André a trocar essa porque ele, aqui, ó, só tem essas luzinhas, sabe? E fica bem escuro pra gravar, mas ele fala que quarto tem que ser aconchegante. Eu não gosto, eu gosto de claridade. Como dizia o Arthur, eu não gosto de escuridão. Mas aqui é bem claro, tá vendo? Mas a chuva tá molhando aqui, né? Fiz de madeira, não. Vou deixar aqui um pouquinho pra poder respirar. É isso, gente. Praticamente um sextou, porque amanhã provavelmente eu não vou limpar nada, porque vou dar um mopzinho lá embaixo, alguma coisa. Mas bem básico, porque se você for começar a segunda mesmo, eu não vou ficar inventando moda. Gente, vocês estão vendo o trovão? A minha tá cagando de medo. Só que eu liguei o aspirador e ela desceu. Com medo do aspirador também. Então, provavelmente eu nem gravo amanhã. E aí, segunda, eu gravo a bagunça, se Deus quiser. Vamos ver como é que vai ser. Vou mostrando tudo pra vocês.